realizar mais um grande objetivo turístico dessa viagem, dessa vida na estrada, né? Que são os Lençóis Maranhenses, num bom tempo. Me recomendaram vir justamente em setembro, que ainda tem alguns lençóis para apreciar. E não está muito cheio, imagina, né? O tempo de maio a agosto, que é onde as lagoas estão mais cheias, mas também deve estar assim, ó, cheia de gente. Aqui está tranquilo, está bonito, enfim, o objetivo.